quero começar nesta manhã agradecendo a presença de vocês, da importância que estamos tendo nesse anúncio. Quero iniciar, nós vamos dividir a nossa coletiva para falarmos aqui de um tema muito importante para o grupo, que é realmente o fortalecimento, né, das ações do Executivo com o Legislativo. E o grupo hoje, mais uma vez, tem a oportunidade de ter aqui ao lado o nosso vereador Tiago, que foi presidente da Câmara, vereador, né, duas vezes mais votado aí, nesse último pleito, tendo ao lado do Valtinho, né, conseguido mais de, como diz o outro, arrebentar na boca do balão aí, né, tendo mostrado musculatura para com a comunidade de patrocínio. O mais importante para nós, hoje tivemos uma conversa muito produtiva com o nosso vereador, que está do que nunca, né, abraçando a sua missão junto com o nosso grupo político. Ele que foi candidato, primeiro mandato eleito no PL, né, todos vocês se lembram disso, né, no PR, o nosso número, inclusive. Então, o Tiago tem toda a condição de estar aqui sentado ao nosso lado hoje, para que nós possamos reiniciar esse ano buscando mais uma vez, né, fazer um trabalho conjunto. O nosso assunto e a nossa meta é trabalhar, né? O Tiago é um vereador que tem posições firmes, defende essas posições, respeita as posições do vereador, né? E sempre foi um grande amigo do ponto de vista minha pessoal. Hoje, né, aparamos essas arestas para a gente poder dar mais um passo rumo, né, ao crescimento de Patrocínio. Quem ganha é a nossa cidade, quem ganha é o povo de Patrocínio, quando tem, né, de volta, né, vamos dizer assim, o grande compromisso de um vereador que busca, principalmente na área da saúde, essa questão do combate às drogas, a recuperação, né, sempre foi operante nesse sentido. Então, quero aqui mais uma vez assumir o compromisso nosso pessoal, né, para que nós possamos ter um trabalho do Tiago sempre voltado para o crescimento da nossa cidade. E eu disse a ele, quem ganhava com esse distanciamento, né, dele, não da amizade, não posso aqui negar, todos vocês sabem da amizade pessoal que o pai dele tem comigo, ele, a família dele, ele sempre fez questão de dizer isso de público, e eu também sempre confirmei. Mas esse distanciamento político só causa prejuízo para a nossa cidade. As pessoas de bem sabem perfeitamente, né, entender e compreendem, né, que a atividade parlamentar é importante para o município, importante para ajudar as pessoas e, acima de tudo, para resgatar esse compromisso com o Patrocínio. Nesse sentido, eu quero aqui pedir a atenção especial de cada um. Tivemos muitas críticas, muitos embates ideológicos ao longo desse ano que passou, mas, graças a Deus, hoje nós temos a oportunidade, né, de se abraçar e de realmente buscar um novo entendimento, o melhor para a nossa cidade. Como eu disse, um dos vereadores mais votados desse município, né, por duas campanhas seguidas, tenho certeza de que será aí pela terceira também, e vai fazer um brilhante trabalho. O prefeito Deiró e todo o seu secretariado, né, hoje, de comum acordo, abraça, o vereador para que ele possa realmente desempenhar
esse trabalho. Eu espero que todos, né, da mídia, né, da imprensa, que são amigos do Thiago também, que são amigos desse vereador, né, que ajudem, né, a levar o ponto positivo. Como eu disse, né, Thiago, críticas às vezes nós temos, mas essas críticas são quem quer a desunião. Quem quer a união, quem quer o bem da cidade, não faz crítica. Ao contrário, vai aplaudir e vai realmente entender que o caminho, né, da política e o caminho realmente da solução para a nossa cidade é essa. É, eu acho que isso é o mais importante para todos nós. Cumprimentar aqui a presença do nosso vereador Balila, que está aqui presente, né, que foi um combativo. Em alguns momentos tentou de todas as maneiras também, Thiago, te buscar para o grupo, te retornar. E hoje teve os embates dentro de câmara com você, mas a gente sabe que o mais importante dos vereadores sempre foi a defesa do grupo. Então trazer uma pessoa como você, né, como o Balila, foi muito importante para nós. Nós somamos o grupo hoje mais do que nunca. Esse grupo só vem a ser somado. Vamos ter lá um companheiro, né, a mais para fazer a grande diferença nos projetos de patrocínio. Porque todos pensam só em política, né? Às vezes os companheiros se apressam na questão política. Mas eu quero dizer e tranquilizar a cada um de vocês. O nosso compromisso de governo é trabalhar. Temos muitas obras para fazer e muitas coisas para realizar. Política nós vamos deixar lá para julho, quando nós vamos tratar disso. Agora é hora de trabalhar. Esse primeiro semestre é muito trabalho que nós temos pela frente, muitas obras importantes, né, essas avenidas, né, construção de outros equipamentos. Estamos aí já finalizando, nem havia ainda comentado com o Bebê, mas vou falar aqui de público, Bebê. É, nós temos o interesse de retomar as obras lá do CAPS, da UBS, lá do Jardim Sul, para o município realizar. Nós não vamos mais, quero aqui de público dizer, que não temos mais o interesse de ficar no aguardo dos recursos do Estado e da União, prejudicando, né, prejudicando uma importante comunidade como é o Jardim Sul. Então, o município vai assumir esta obra para terminar, né, se Deus quiser, ainda no primeiro semestre, a unidade básica do Jardim Sul. Perfeito. Da nossa parte é isso, e daqui a pouco o Thiago vai falar, né? Vamos deixar o Thiago falar primeiro, depois nós vamos para a rodada de perguntas. Pode ser, gente? Só adiantando aqui, prefeito, se eu não for das perguntas, de forma alguma. De sua característica, essa vinda, não de tapete vermelho, mas de camisa lá do CAPS, da UBS, nós vamos deixar lá para julho, quando nós vamos tratar disso. Agora é hora de trabalhar. Esse primeiro semestre é muito trabalho que nós temos pela frente, muitas obras importantes, né, essas avenidas, né, construção de outros equipamentos. Estamos aí já finalizando, nem havia ainda comentado com o Bebê, mas vou falar aqui de público, Bebê. É, nós temos o interesse de retomar as obras lá do CAPS, da UBS, lá do Jardim Sul, para o município realizar. Nós não vamos mais, quero aqui de público dizer, que não temos mais o interesse de ficar no aguardo dos recursos do Estado e da União, prejudicando, né, prejudicando uma importante comunidade como é o Jardim Sul. Então, o município vai assumir esta obra para terminar, né, se Deus quiser, ainda no primeiro semestre, a unidade básica do Jardim Sul. Perfeito. Da nossa parte é isso, e daqui a pouco o Thiago vai falar, né? Vamos deixar o Thiago falar primeiro, depois nós vamos para a rodada de perguntas. Pode ser, gente? Só adiantando aqui, prefeito, se eu não for das perguntas, de forma alguma. De sua característica, essa vinda, não de tapete vermelho, mas de camisa vermelha, poderia ser também um convite para vice-vereador, vice-prefeito? Como diz você, não fujo da pergunta.
vice, se eu já não estou querendo tratar de política antes de julho, né, isso nós vamos tratar depois do dia 5 de agosto. É, não tem nomes, na verdade nós temos aí 6 ou 7 nomes, o Thiago sempre foi um bom nome, não desmerecendo a pessoa dos outros, mas sempre foi um ótimo nome, mas o compromisso nosso, inclusive isso nós dois tratamos ali dentro, junto com outros membros do governo. O nosso compromisso agora é atendimento. Nós precisamos atender as pessoas, nós precisamos fazer as coisas acontecer. O voto vai vir é lá na eleição. Então, nós temos que trabalhar. Todos vocês sabem que o lema desse governo é união e trabalho. A união está aqui. Certo. E o trabalho nós começamos nesse ano arregaçando as mangas novamente. Você reconheceu como prefeito, você reconheceu a importância da aproximação do Thiago em todas as suas campanhas também para deputado e agora prefeito, o Thiago é... Vou responder mais essa e vamos ouvir ele, depois nós fazemos essa rodada geral. Como eu disse, como amigo, o Thiago sempre foi parceiro e amigo, em especial o pai dele. Eu nunca perdi a amizade da família. A importância política, né, do vereador, que tinha uma posição, ele não era oposição, ele tinha a posição dele, hoje ele está consciente de que ele tem que se somar ao grupo. Eu acho que qualquer grupo político não é, vamos dizer assim, não é lisonjeiro da minha parte dizer isso. Mas como eu disse que está aqui presente um dos vereadores, o Balila, eu valorizo todos. Vocês podem perguntar para qualquer um deles. Eu sempre tive essa característica minha, de valorizar, né, todos os nossos vereadores, porque são pessoas que me ajudam a fazer esse governo. Thiago, essa boa palavra... Vamos deixar ele falar. Bom dia a toda a imprensa. É um prazer estar aqui com você. Esse aqui é o prefeito Eiromarra. Tem 10 anos que eu estou ao lado do prefeito Eiró, fui presidente da Câmara, ele que conduziu, né, para mim chegar até lá. Nós fizemos um grande trabalho junto, tanto o legislativo quanto o executivo. Maioria das leis, a cidade como vai hoje, muito bem organizada, nós temos aí uma parcela de contribuição muito grande. A mesa diretora daquela época, mas todos os vereadores. A Câmara hoje, cumprimentar meu colega aqui de trabalho, o vereador Ricardo Balila, né, que sempre conversou comigo também lá nos bastidores. E agradecer, esse é o momento de agradecer, dizer a todos vocês, hoje eu sou uma pessoa casada, de muita responsabilidade, amadureci muito. E durante esse um ano e pouquinho aí que a gente ficou de forma meio independente, né, sem atendimento do governo, só de mão única, hoje tive esse privilégio de ter aqui da boca do prefeito Deiró a mão dupla, né? Nós estamos numa via de mão dupla, de poder fazer os atendimentos aos servidores, às monitoras, ao Hospital do Câncer, ao combate à droga, enfim, né? Nessa luta que começamos quando o Deiró era deputado ainda a respeito da taxa de esgoto. Então nós temos uma história bonita e uma história juntos. E nós não podemos, igual ele falou aqui, né, para poder atrapalhar patrocínio. Então, hoje eu venho para o governo com muita alegria, né, defender os projetos, defender o que for correto e dizer a todos vocês aqui, né, que a partir de agora é trabalho. Não adianta só ficar falando aqui e fico muito feliz. As eleições estão aí, não existe mais a independência, porque agora mudou a legislação, não tem como eu participar, né, de um pleito eleitoral num partido sozinho. Eu preciso escolher um grupo e eu prefiro ficar no meu grupo, né, com essa pessoa que está aí trabalhando à frente da prefeitura. É visível o trabalho da prefeitura em vários pontos, né, uma cidade aí totalmente diferente, uma responsabilidade fiscal totalmente diferente. Então fico feliz de estar aqui hoje, todos vocês da imprensa, igual ele falou, as críticas vão vir, mas nós estamos aqui é por patrocínio, não é coisa pessoal, não é Thiago, Deró, nós temos uma amizade a mais, né, ele e meu pai há mais de 30 anos. Então fico feliz também pelo meu pai, pela minha família, pelos meus amigos, a maioria dos meus cabos eleitorais é Thiago e Deró, todo mundo nunca gostou desse um ano que eu não estava, né, de forma independente, então hoje vem para o governo e vem muito feliz, com muita gratidão e ao sonho de realizar, né, todos os trabalhos. Não posso deixar aqui de agradecer ao Bebê, ao meu pai, ao Natanael, ao Airo, várias pessoas, ao Zé Eloy aqui, todos, né, o Portinho, todo mundo, o Jano,
a Flávia, todo mundo que está aqui de forma especial, que mesmo assim, né, continuou divulgando meu trabalho, acreditando, e o prefeito Deiró também, que sempre acreditou no meu trabalho. Então, alegria muito grande de fazer parte aqui, né, novamente do governo e dizer, né, do governo, estava realmente de forma independente. Uma coisa que eu e o Deiró deixou claro, eu nem podia, né, ter convocado a imprensa, eu e eu, para poder falar, mas nós gostamos das coisas transparentes, respeito aos nossos eleitores, e por isso nós decidimos aqui todos vocês e dizer ao público, que nós vivemos, né, eu, por exemplo, vivo de voto, no cargo público vivo de voto, e a gente tem que dar satisfação aos nossos eleitores. Então, muito obrigado a todos. Ô, Thiago, nesse seu afastamento, de ingratidão, porque o prefeito te pôs na Câmara como presidente, é notório isso, e também te colocou como vereador, como desmagotado. Fica com a mágoa? Como uma amizade, mágoa nenhuma, né? Tem as divergências que teve política durante esse um ano, mas pessoal não tem mágoa nenhuma. Tanto é que, né, a eu pude construir a amizade, não foi eu construí essa amizade com ele, mesmo com o meu trabalho independente, ele me respeitou. Tanto que tivemos aí a taxa de esgoto, foi baixada e tudo, etc. Hora nenhuma ele foi lá me desmentir. Então, assim, tem que respeitar realmente, né? Então, fico muito feliz de estar aqui e não fica mágoa nenhuma, pode ter certeza absoluta. Problemas foram outros, né? Divergências realmente em outras questões. Tiago, a gente trabalhou em benefício da população de patrocínio, benefício do funcionalismo público e principalmente em relação à questão das cantoras. Você acha que até o final desse ano vai sair mesmo a reivindicação? Flávio, isso é muito importante, né? Eu sempre cobrei, reivindiquei, e durante um ano eu perdi o acesso aqui no gabinete do prefeito. Ficou meio restrito, eu não gosto de poder molar, se eu estava de forma independente, não tem como eu ficar. Então eu ficava cobrando realmente só lá na Câmara do Parlamento, onde que eu tenho voz. Né? E agora, com certeza absoluta, com essa relação, eu vou vincar todos os dias, né? Voltar a relação e poder cobrar, e tenho certeza absoluta, né, que nós poder fazer alguma coisa, a redução da carga horária, junto com o Natanael também, que sempre defendeu vocês e é preocupado com essa questão. E vou o diretor público, as monitoras, com todo deixar claro que eu estou vindo agora para o governo e eu tenho que defender o meu governo também. Como eu defendia de forma independente quando eu estava do outro lado, agora também eu vou defender o meu governo. Prefeito, partindo para outro assunto agora. Nesse último final de semana nós tivemos um acidente, um tratamento na MGC-462, está em péssimo estado. Também temos a questão desses dois trevos, a cidade do Enxó. E o senhor, quando era deputado, o senhor defendia, né, patrocínio, tentava esses recursos para que pudesse ser feito esse recapeamento, melhoria da MGC-462, esses trevos também. E hoje, como é que... Porque recentemente teve até uma manifestação, ali, moradores da região de Santa Luzia dos Baixos, que é a região com relação a situação dessa rodovia que vai para Perdiz. E aí o que acontece? Até a ponte, o asfalto é uma situação, é um queijo. Passando do asfalto, é um tapete. Como pretende trabalhar aí dentro da construção desses trevos e também essa melhoria na rodovia? Bom, na verdade é o seguinte, você colocou muito bem. Quando a gente era deputado, nós tínhamos a condição toda, fizemos um recapeamento na MG-190, né, a 230, de Salitre até a 262, fizemos a recuperação aqui de Patrocínio até Salitre. Essa é uma rodovia emblemática para Patrocínio, essa distância entre Patrocínio e Perdiz. Nós já conversamos duas vezes com um deputado que tem relacionamento aqui conosco, né, com o Bosco, e assim que a Assembleia voltar, nós estaremos agendando, né, com o DR para novamente estruturar. A bem da verdade é o seguinte, aquilo ali não recupera mais, tem que fazer de novo. Essa que é a grande verdade em alguns trechos. Nós vamos trabalhar, o papel do prefeito é esse, de reivindicar, como é o papel do vereador. Eu quero aqui aproveitar a sua fala, Flávio, dizer que tem muitas
para o servidor através de lutas, em especial, e dos vereadores, do Tiago também, né, que defende os servidores. É, eu anunciei no final do ano, por exemplo, mais 3 cestas básicas. Tinha mais de 15 anos que esse era um pleito dos servidores, né? E os vereadores, em especial todos aqueles que defendem a causa dos servidores, lutaram por isso, pediram, né? Fizeram questão de buscar isso e esse atendimento. Mas, Renatinho, com relação ao trevo nosso aqui da entrada ali da avenida que liga o Inxó, nós já temos junto ao DR. O DR teve fazendo análise, já esteve aqui em Patrocínio, está aguardando o processo do trevo ser licitado para ser feito. Terá sobre programação aí da Fena Café e também aí do Carnaval, terá alguma programação para Patrocínio? Carnaval nós não temos programação. Fena Café vamos anunciar até o final do mês, vamos chamar todos vocês. Né? Isso se o Tissoca até lá já não anunciar todos eles. Né? O Arnaldo tem também aí, pode vir, além do já foi anunciado aí do Gustavo Lima. Eu teria mais um outro PPA, poderia voltar? Gustavo Lima é o show que mais todo mundo quer, né? O Tissoca já fez a previsão aí, então. Tá mudando de assunto da reunião, a ADA tinha recebido uma verba de R$100 mil. Destinada vinda de um deputado. Essa verba, ela está no poder do prefeito ou ela ainda não foi depositada na conta da prefeitura? Bebê, já depositou? É. Já depositou o recurso aí? Parece que já. Isso é um programa do governo para todas as cidades, fortalecimento da atenção básica. Ela não é específica para a zoonose ou para a vigilância sanitária. Nós temos uma verba do Fred Costa, certo, que foi conseguida com o procurador. Eu não sei na conta. Eu já recebi o e-mail do Fred Costa dizendo que a verba seria e estaria sendo enviada. Eu já recebi dele, que foi emenda dele no valor de R$100 mil. Especificamente para a ABA. Esta verba, tão logo caia, esta sim, nós vamos fazer, através da lei da Mirosc, o repatriamento para a ADA. Foi um compromisso do Dr. Breno, né, feito com o nosso procurador, de que o Fred mandaria esse recurso em específico para a ADA. Tão logo ele chegue, nós estaremos encaminhando. Aí vai depender da Câmara também, os vereadores defendem o Tiago, a questão Balila também, essa parceria com a ABA, Associação do, né, da Defesa dos Animais. Essa verba em específico, então logo nós tenhamos ela, essa é mesmo. Deiro, nós viemos aqui para causar essa boa notícia, né? Que eu achei bom também, porque o leão gera, né? Muito obrigado. Mas já que você está falando da ADA, toda a vida você sabe que eu sou defensor dos animais. Número um. Deixa eu perguntar uma coisa para você. A carne saiu do canil? A carne saiu, bebê? Saiu. Agora você é um veterinário? Tá. 2 já não está mudando conta. Vai voltar outro? Isso faz parte de uma programação que, inclusive. Porque 2 não dava conta, sabe? Não estava dando conta. É muito serviço, né? Muita castração, né? Isso seria interessante vocês depois entrevistar o Bebé, que ele vai explicar. Eu realmente não sei. Agora, vamos falar aqui especificamente da ADA, que realmente é um dos grandes defensores. Tem a verba, se for essa verba do Fred Costa, deputado Fred Costa, tem um acordo feito com o Breno, que é o nosso promotor ambiental, e, inclusive, teve a participação do procurador com ele. E essa verba é para ser destinada para a ADA. Eu recebi do Fred, né, que foi meu colega por 2 mandatos na Assembleia, ele me ligou e falou, olha, estou te mandando R$100 mil na conta da saúde, que vem, evidentemente, mas nós vamos fazer o destaque para a Mirosc, que é a lei que faz esse chamamento público.
mas vai ter que passar na Câmara. Perfeito. E, aí, e essa verba é para pagar um dos veterinários que vai atender no castramento. Perfeito. Vai ser repassada mensalmente. Mensalmente. Essa verba não vai passar tudo uma vez para lá, não? Não. Não pode, porque a própria lei da Mirosky precisa de um projeto. E um projeto de longo prazo. Então, é, vamos dizer assim, se for para contratar um salário do veterinário hoje em torno de uns 5 mil, bebê, então nós vamos repassar mensalmente os 5 mil para pagar o veterinário. Porque tem que ser um projeto, sabe, Vanderlei? Tem que ser um projeto que mostra qual o aplicativo daquela verba. Plano de trabalho, desculpa, o Thiago colocou que tem. É um plano de trabalho que ao longo prazo. A Michelle postou na rede social dela que esse dinheiro ia servir para equipar o castramor ou alguma coisa. Não. Para pagar o veterinário. Plano de trabalho é para custeio. Não é para compra de nada, não. Isso eu nunca, eu particularmente, sempre garanti a Michelle que o dinheiro chegando eu repassaria. Mas repassaria nas condições que a própria lei exige, né, Vanderlei? Perfeito. E o SOS Animais, que também reivindica parte dessa verba, é, que também está lutando por um apoio dos animais. O que, que é? SOS Animais também pede ajuda. Uma outra ONG que tem. É, no que eu saiba, essa verba veio para a ADA. Tem alguma destinação para essa SOS? Não, eu não conheço nem a outra. Eu queria saber do bebê aqui. Eu conheço. Porque foi feito com a É lógico. Vou deixar aqui claro. A lei vai ser enviada aos vereadores. Eu tenho certeza que eles apoiam a ADA. Vão aprovar. Eu faço. Eu faço.